Vôlei, futebol, frescobol, box, karatê, jiu-jitsu, muay thai, judô, kickboxer, kung fu, tai chi chuan, xadrez, dominó. Os feras dos esportes vão invadir a praia de Boa Viagem de 12 a 20 de maio para os Jogos Arte Grafe de Praia do Recife. Em frente ao Edifício Portugal, a apresentação com os melhores capoeiristas do estado. O evento mais esperado da praia de Boa Viagem. Você não pode perder. Patrocínio A Esperança 44, sua marca da sorte. Caluí Cosméticos, Companhia do Chope, Restaurante Chica Bitanga, Futebol do Brasil, a loja do profissional. Walter, realização Neneca Produções, Prefeitura da Cidade do Recife. Informações 9957-3583. Apoio Rede Estação. Vôlei, futebol, frescobol, box, karatê, jiu-jitsu, muay thai, judô, kickboxer, kung fu, tai chi chuan, xadrez, dominó. Os feras dos esportes vão invadir a praia de Boa Viagem de 12 a 20 de maio para os Jogos Arte Grafe de Praia do Recife. Em frente ao Edifício Portugal, a apresentação com os melhores capoeiristas do estado. O evento mais esperado da praia de Boa Viagem. Você não pode perder. Patrocínio A Esperança 44, sua marca da sorte. Caluí Cosméticos, Companhia do Chope, Restaurante Chica Bitanga, Futebol do Brasil, a loja do profissional. Walter, realização Neneca Produções, Prefeitura da Cidade do Recife. Informações 9957-3583. Apoio Rede Estação. Vôlei, futebol, frescobol, box, karatê, jiu-jitsu, muay thai, judô, kickboxer, kung fu, tai chi chuan, xadrez, dominó. Os feras dos esportes vão invadir a praia de Boa Viagem de 12 a 20 de maio para os Jogos Arte Grafe de Praia do Recife. Em frente ao Edifício Portugal, a apresentação com os melhores capoeiristas do estado. O evento mais esperado da praia de Boa Viagem. Você não pode perder. Patrocínio A Esperança 44, sua marca da sorte. Caluí Cosméticos, Companhia do Chope, Restaurante Chica Bitanga, Futebol do Brasil, a loja do profissional. Walter, realização Neneca Produções, Prefeitura da Cidade do Recife. Informações 9957-3583. Apoio Rede Estação.